minhas amigas, minhas colegas de trabalho. Muito obrigado. Oi, cara, calma, calma. Calma, oi, para de empurrar você. Vocês. Oi, quem quer dinheiro? Quem quer dinheiro? Atenção, oi. Oi, tia Hebe. Eu tava brincando lá atrás, aí eu tava parado de assim, o tio gordo veio e bateu bem aqui no meu olho. Ficou roxo, mas deu pra valer, hein? Deu pra valer. Eu posso apresentar os pessoal da banda? Fala. E atenção, atenção vocês. 25 anos de silêncio, por favor, 25 anos. Vou apresentar o rapaz, ele que é italiano, na guitarra, Bento Rinotto. Oi, obrigado. Oi. Olha, aqui no teclado, ele, os cabelos de fogo, Júlio Razek. Os companheiros e as companheiras que estão em casa assistindo nesse momento, vou apresentar aqui no baixo meu amigo Samuel Reoli. Muito obrigado, companheiro. Samuel Reoli. E aqui na bateria, nada mais, nada menos do que Sérgio Reoli. Oi, Silvio. E nos vocal, eu sou o Dinho, obrigado. Olha o Vira! Oba! Vira, vira! Depois de uma semana ela voltou pra casa, toda arregaçada, não podia me sentar. Quando fui aqui fiquei assustado, Maria chorando começou a me explicar. Daí então eu fiquei aliviado e bem graças a Deus que ela foi no meu lugar. Roda, roda, vira, solta, roda, vem, e passar a mão na rua e não ama ninguém. Roda, roda, vira, solta, roda, vem, e sorrindo surra, só me passar a mão na rua e ainda não com ninguém. Larga de frescura, eu vou lá no hospital pela manhã. Tu ficaste tão bonita no 90, mas vale uma mão do que dois no sutiã. Roda, roda, vira, solta, roda, vem, e passando na bunda ainda não comeu ninguém. Roda, roda, vira, solta, roda, vem, mas correndo sua. Só me passaram na bunda, não, não comeu ninguém. Roda, roda, vira, solta, roda, vem, me passaram na bunda, ainda não comi ninguém. Roda, roda, vira, solta, roda, vem, mas por aí de sua, já me passaram na bunda, ainda não comi ninguém. Olha o que está de rei, todo mundo comigo. Olha, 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 Maria, se está mal, vamos lá. Muito obrigado. Eu trouxe um presentinho pra senhora. Presentinho pra mim? Você vai dar pra eu, por favor? É. Vamos lá, eu adoro presentinho. Trouxe uma maçã. Maçã. A senhora é minha professora. Obrigado. Trouxe. Que mais? Um CD. Opa! Que linda foto. Esse monte de carrinho, ó. Carrinho, ai que gracinha. Monte de carrinho. Tá bom, agora segura pra eu. Dá os carrinhos, olha que gracinha. Nossa. Agora eu sei quem mandou foi o senhor Banana. A banda de Curitiba. Meus amigos, o senhor Banana mandou banana. Agora eu vou falar. É só 2 horas. Agradecimentos. Não, é nossa agenda. É, hoje nós vamos estar na Hebe, assistam. Nós vamos estar na Good Night, na Praia Grande,
dia 7, dia 8 no Alô Louco, no Guarujá, dia 9 no Nox Produções Artísticas, não sei onde que é, e dia 10 Extravagância, e nós vai estar dia 6 agora. Palácio de Cristal. Não, dia 6 agora, tia Hebe. Ah, não, é na, na quarta-feira. Dia 6 agora, filma aí, moço, obrigado. Dia 6 agora, nós vai estar... Baixa o som, tudo bem, não quiser. Dia 6 agora, nós vai estar em Brusque, no... Gato Par. Não é Gato Par do Bobão, é outra coisa. É um negócio que você termina com refém na Reco. Ferna Reco, dia 6. Dia 29 e dia 30, nós vai estar lá na Aeroanta, que se não falar isso, meu tio gordo faz outro olho roxo em eu. Lá, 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 lá. Obrigada pelo presente e pela presença. Leva a missa.